Thank you.
Conheça agora Michele Bolsonaro, mulher forte e sensível, dedicada à causa das pessoas com deficiência, que estará junto com Jair Bolsonaro, trabalhando pelo Brasil. Minha mãe, ela foi sempre uma pessoa que nos ensinou que a gente não deveria negar água e comida para ninguém. E a gente cresceu com isso, né? Eu tenho um tio surdo e ele plantou essa sementinha na minha vida. E me despertou o amor pela Libras. Eu comecei a estudar sozinha. E esse amor foi aumentando. Me sinto muito honrado em assinar esse termo de compromisso no momento. Me sinto integrado a você. Em especial aqui na comunidade surda de todo o Brasil. A gente fica extremamente honrado e feliz aí pela deferência. E antes, ter uma primeira dama sensível à nossa causa, é um grande passo. As nossas organizações representativas de pessoas com deficiência vieram até o candidato Bolsonaro para adquirir dele um compromisso com o nosso segmento para construir as políticas públicas e para que a gente possa ter um país mais justo para todos. Eu quero dizer aos senhores que, no coração, nós pretendemos se mudar o destino do Brasil, porque nós precisamos sim de mudar a forma de fazer política. Assim sendo, meu muito obrigado a todos vocês. Pode ter certeza que juntos olharemos melhor o futuro do Brasil. Está aqui? Isso aí. Com os olhos do coração. O Jair, ele tem um brilho no olhar diferenciado. Ele é um cara humano, ele é um cara que se preocupa com as pessoas. Ele é muito brincalhão, muito natural, muito dado. Ele é um ser humano maravilhoso. Quem conhece, quem convive, sabe que ele é assim. É o meu amor, né?